Oi gente, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Vou preparar um bolo de cenoura e vou compartilhar com vocês aí. E ó gente, eu vou usar 3 ovos, 1 copo americano de óleo, 1 copo americano de açúcar. E eu vou bater o ovo, o óleo e o açúcar primeiro, porque eu já mostrei pra vocês aí, eu gosto de bater bastante, né? Pra tirar o cheiro do ovo. Vou bater aqui agora. Aí, ó, gente, já bati o ovo com açúcar e o óleo, ficou amarelinho, que é ovo caipira, né, gente? E agora eu vou acrescentar a cenoura. A cenoura aqui eu uso uma cenoura bem grande, uma cenoura bem generosa. Eu vou bater lá de novo. E pra quem segue nós aí, gente, já sabe que eu uso aí o forno a lenha, né? Aí já tá lá bem quente, só esperando eu preparar aqui. E ó, gente, cenoura batida já. Agora eu vou espejar aqui pra mim poder misturar o trigo. E ó, gente, agora aqui eu vou usar 2 copos americanos de farinha de trigo sem fermento. E 1 colher de fermento pra bolo. Aí vou misturar aqui, e eu esqueci de mostrar pra vocês, gente, que eu vou usar essa forma aqui, ó. Já tá farinhada e untada já. Fica muito boa essa massa, viu, gente? Ficou uma maravilha de bolo. E ó, gente, prontinha a massa, ó. Pensa uma massa que tá bonita, gente, olha. Agora eu vou colocar aqui, ó. E agora vou levar lá pra assar. Gente, ó, o bolo já assou. Pode vocês verem que delícia de bolo. Vou cortar aí e mostrando pra vocês aí como que ficou fofinho, gente, esse bolo. Olha pra vocês verem que delícia de bolo. Olha pra vocês verem. Que belezura, gente, olha, hoje esse eu não vou colocar chocolate não, porque aqui eles gostam mais é sem cobertura de chocolate. Eu vou pra vocês verem, gente, olha, que belezura de bolo, ó. E se você estiver gostando do vídeo, gente, se inscreve, compartilhe, deixa o like e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!